Bom, pessoal, esse aqui é mais um vídeo de teoria analítica dos números. Eu quero trazer agora para vocês a prova do teorema que eu enunciei no vídeo anterior. Então, quero provar o seguinte resultado. Seja aqui um caractere no principal módulo Q e assuma que para algum sigma maior ou igual do que zero e menor do que 1, as somas parciais P menor ou igual do que x de Q de P sobre P é sigma muda de sinal somente para um número finito de x. Então, existe um epsilon positivo, tal que a série de Dirichlet, a função L de Dirichlet associada aqui, não zera no semiplano real S maior do que 1 menos epsilon. Então, agora a gente vai para a prova desse resultado. Então, primeiro eu vou enunciar um lema. Seja f uma função aritmética que toma valores no disco unitário, que é menor ou igual, uma função completamente multiplicativa. Então existe uma função analítica B definida no conjunto dos complexos com parte real maior do que meio. Tal que para todo A maior do que meio, B de S é uniformemente limitado por uma constante que depende de A no semiplano real S maior ou igual do que A. E para real S maior do que 1, a gente tem que o log da função LS associada. Então vamos definir aqui LSF como sendo soma de n igual a 1 infinito de f de n sobre n elevado a S. O log dessa função é igual à soma dos primos de f de p sobre p a s mais essa função analítica. Então, isso é o que diz o lema. Ele dá a estrutura da série de Dirichlet de uma função completamente multiplicativa que assume valores no disco unitário. Então, vamos para a prova. Então, seja S igual a sigma mais IT, onde sigma é maior do que 1. Então, a gente tem que LSF, pela fórmula produtório de Euler, isso aqui é igual ao produtório infinito sobre os primos de 1 menos fp sobre p elevado a s. Então eu posso tirar o log dessa soma então ao tirar o log de LSF eu fico com a soma dos logs, então eu fico com menos a soma p pertencente a p
de log de 1 menos FP sobre PAS. E cada um desses logaritmos agora eu posso expandir em série de Taylor. Então eu vou expandir cada um em série de Taylor desses logaritmos e vou ficar com o somatório de m igual a 1 infinito de menos 1 a m mais 1 sobre m vezes menos fp a m sobre p elevado a ms. Rearranjando os sinais de menos, então eu vou ficar com o somatório sobre os primos do somatório de m igual a 1 a infinito de menos 1 elevado a 2m mais 2 sobre m f de p a m sobre p elevado a ms. E isso daqui eu observo o seguinte agora. Eu sei que essa série é absolutamente convergente no plano, no semiplano real S maior do que 1. Então eu posso escrever isso daqui como é absolutamente convergente. Isso daqui eu posso destacar o primeiro m da soma, m igual a 1. Então para m igual a 1 eu fico com a soma de Fp sobre P elevado a S, mais a soma de P pertencente a P. Somatório de m começando a partir de 2 a infinito, de f de p a m sobre m p a m s. Então essa parcela daqui eu vou chamar de b de s. Então agora, B de S é menor ou menor do que a soma sobre os primos do somatório de M igual a 2 a infinito de 1 sobre P elevado a M sigma. Que é a soma de uma série geométrica, a soma interna em M é uma soma de uma série geométrica, então é a soma sobre os primos, o primeiro termo que é P elevado a 2 sigma vezes 1, que multiplica 1 menos 1 sobre a razão. Então, B de S é menor ou menor do que a soma dos P's pertencentes a P de 1 sobre P a 2 sigma, que é menor ou menor do que a soma de N igual a 1 infinito de 1 sobre n a 2 sigma, que é igual a zeta de 2 sigma. Então a conclusão que a gente chega é que a função b de s converge absolutamente
no semiplano, real S maior do que meio, e portanto é uma função analítica. Além disso, a gente mostrou que B de S é menor do que zeta de 2A para real S maior ou igual do que A. A maior do que meio. E isso termina a demonstração. Agora eu vou precisar do seguinte teorema, que é o teorema da oscilação de Landau versão para integrais. A gente viu o teorema da oscilação de Landau para a série de Dirichlet, cujos termos são sempre não negativos. Agora a gente vai ver uma versão para integrais. Então, teorema da oscilação de Landau versão para integrais. Então, esse teorema diz o seguinte, ó. Seja A de 0 a infinito a R uma função imintegrável. Rima integrável limitada em qualquer intervalo finito de 1 a x. E assuma que para algum x0 maior do que zero, a de x é maior ou igual do que zero para todo x maior ou igual do que x0. Ou seja, a função a muda de sinal somente um número finito de vezes. Seja sigma C o ínfimo do sigma para os quais essa integral aqui converge. Então, a função f de s, dada pela integral de 1 a infinito a x sobre x elevado a s dx, é analítica no semiplano real S maior do que sigma C. E possui
e possui uma singularidade em sigma C. Então, eu não vou provar esse teorema, porque a prova dele é análoga do teorema da oscilação de Landau que a gente viu em vídeos anteriores, só que agora a versão é para integrais, então a prova é uma adaptação da mesma, e eu vou enunciar, não vou fazer a prova desse resultado. Agora, um outro resultado que a gente vai precisar é um resultado de análise complexa que diz o seguinte, ó. Vamos chamar ele de lema, ramo do logaritmo. Então, seja G um domínio simplesmente conexo. E F de G em C, uma função analítica tal que F de S é diferente de zero para todo S em G. Então existe uma função analítica tal que f de S é diferente de zero para todo S em G. Não. Existe uma função analítica Existe uma função analítica G definida no domínio simplesmente conexo em C, tal que f de S é igual à exponencial da g de S para todo S em G. Agora, se W é outra função analítica nesse domínio simplesmente conexo, é outra função analítica tal que f de s igual à exponencial de w de s para todo s em g. Então existe uma constante complexa C tal que G de S menos W de S é igual a essa constante C para todo S em G. Então, esse lema basicamente diz que quando a gente tem uma função analítica num domínio simplesmente conexo, que não se anula nesse domínio, então essa função é exponencial de outra função analítica. E essa função analítica, cuja exponencial da função original é o que a gente chama do ramo do logaritmo da função f. Então, a função g aqui se chama o ramo do logaritmo da função f.
Então agora a gente está pronto para provar o Teorema 5. Então, seja A de x igual ao somatório de P menor ou igual do que x de Q de P sobre P a sigma, onde 0 menor ou igual do que sigma menor do que 1. Assuma a hipótese do teorema, então, que para algum x0, ou a de x é maior ou igual do que zero, para todo x maior ou igual do que x0, ou a de x menor ou igual do que zero, para todo x maior ou igual do que x0, ou seja, que a função a de x muda de sinal somente um número infinito de vezes. Então, claramente, a de x é uma função Riemann integrável ilimitado em cada intervalo finito 1x. Seja agora S igual a sigma mais IT. Com sigma maior do que 1. Então, eu posso escrever o somatório do P pertencente aos primos de que P sobre P a S como sendo o somatório sobre os primos de que P sobre P a sigma vezes 1 sobre P a S menos sigma, que eu posso escrever como a integral de Riemann-Stieltjes de 1 a infinito de 1 sobre U a S menos sigma vezes D a 1. E fazendo integração por partes, isso aqui é S menos sigma, é igual a S menos sigma, integral de 1 a infinito. Deixa eu escrever lá embaixo. Que vai ser igual a S menos sigma, integral de 1 a infinito, de A de U,
sobre x a s mais 1 menos sigma. Deu 1. Certo? Então a gente tem essa fórmula aqui. Agora observa o seguinte, ó. Uma vez que para aqui não principal. Para que não principal, as somas parciais pelas parciais são limitadas por uma constante. Nós temos que a série, que a função L de Dirichlet é analítica em real S maior do que zero. Além disso, pelo lema 1, LS aqui é diferente de zero para todo S com parte real maior do que 1. Como que é não principal? Como que é não principal? A gente tem que L de 1 aqui é diferente de zero. Então, uma função analítica que não se anula num ponto implica que existe uma bola de centro nesse ponto. Então, existe uma bola aberta, centrada em 1. E raio delta, digamos B de 1 delta, tal que a função L é diferente de zero para todo S nessa bola. Então segue. Segue que LS aqui é diferente de zero para todo S no conjunto S que eu defino como sendo os complexos com parte real maior do que 1, união com essa bola de centro 1 e raio delta.
Então, S é esse conjunto aqui, ó. Tem uma bolinha aqui. Então, S é esse conjunto azul aqui. É a união de um semiplano com uma bolinha ali centrada no raio, concentrada no 1. Então aqui é o 1. E agora segue que esse conjunto S é simplesmente conexo. Vamos lembrar o que é um conjunto simplesmente conexo, ó. Um conjunto simplesmente conexo, então aqui eu tenho meus complexos e aqui eu tenho um conjunto G. Vamos dizer que G é esse conjuntão aqui de grande. Então o que é ser simplesmente conexo? É, dada qualquer curva nesse formato aqui, implica que eu posso colapsar essa curva. Posso colapsar essa curva num ponto. Posso deformar ela num ponto. Então, tipicamente, esse conjunto aqui, ó, que eu pego os complexos e tiro zero. Ele não é simplesmente conexo, porque essa curva aqui, eu não posso colapsar ela num ponto, né? Eu vou colapsar num ponto que está fora do conjunto. Então, assim, essencialmente um conjunto simplesmente conexo é um conjunto onde toda a curva fechada ali daquele formato, eu posso ir colapsar ela num ponto que fica dentro do conjunto. E observa que o meu conjunto S aqui, ele é simplesmente conexo nesse sentido. Então, pelo lema do ramo do logaritmo, pelo lema ramo do logaritmo, existe uma função analítica. Vamos chamar ela de log estrela de LQ, definida em S no, nos complexos, tal que L de SQ é igual ao exponencial do log estrela de LSQ. Para todo S em S. Agora, pelo lema 1, nós temos para real S maior do que 1, que é LS aqui. É igual ao exponencial da soma sobre os primos de que P sobre P é S mais B de S. Como o real é S maior do que 1, esse semiplano aqui também é simplesmente conexo. Existe uma constante C
tal que para todo real S maior do que 1, log estrela de LS Q é igual a S menos sigma integral de 1 a infinito de A de U sobre U elevado a S mais 1 menos sigma. DU mais a função analítica B de S mais C. Agora, isolando a integral naquela equação ali, assim a gente obtém que a integral de 1 a infinito de A de U sobre S é 1 mais S menos sigma DU é igual a log estrela de LS Q menos B de S menos C sobre S menos sigma. Então, segue que a integral de 1 a infinito de A de U sobre U a S mais 1 menos sigma DU possui continuação analítica para o conjunto S' igual os complexos com parte real maior do que 1, união com a bola de centro 1 e raio delta linha. Portanto, pelo teorema da oscilação de Landau, pelo teorema da oscilação de Landau para integrais, temos que a integral de 1 a infinito de A de U sobre U elevado a S mais 1 menos sigma DU converge converge para S igual a 1 menos epsilon para algum epsilon positivo. Essa convergência é absoluta.
essa convergência absoluta porque a função A muda de sinal somente um número finito de vezes. E, portanto, integral de 1 a infinito de A de U sobre U elevado a S ao mais 1 menos sigma du é uma função analítica analítica em real S maior do que 1 menos epsilon. Segue que log de LSQ possui continuação analítica. Para real S maior do que 1 menos epsilon. E, portanto, LSQ diferente de zero para todo o real S maior do que 1 menos epsilon. E isso fecha a demonstração do teorema. E esse era o vídeo que eu queria trazer para vocês.